Comecei na versão baixa e hoje eu tô na alta. Tô jogando no Urotes, onde a diversão é dobrada. Aqui não tem lag, é hot de verdade. Não é à toa que são top da atualidade. Não tem segredo, mano, vem se divertir. Hoje passa sua PT e venha ser feliz. O Rubini já jogou, hoje mas não aguentou. Não satisfeito, eu te invito pra UAR. Oi, 99 tracks, que pensa o melhor. Oi, seja em Carlin, oi, seja em Darashi. Se for em Alaha, ha, eu tô em casa, eu fechado, emoção. Deus! Deus morreu, velho. Ai, mano. Ai, meu Deus, foge. Foge que eu morri. Foge que eu morri. Morri também. Morreu. Acho que a gente devia começar a descer pro menos um e pro menos... Tá me ouvindo, Cedar? Ai, eu vou morrer! Vou morrer! Ah! Morri. Morri. Nossa, peraí que eu tô tendo que dar a volta aqui. Mudou, ótimo. Nossa, fudeu. Rotei. Ai, não tem... Ah! Meu Deus! Meu Deus, vou morrer. Ah, Amanda morreu. Ah, caralho, morri também. Que isso, bicho? Você é louco. Mano, não tinha lourado não, ô 50. Fudeu a gente, né? Fica aí, cara. Só morreu mesmo. Vambora, rapaziada. Vambora. Ô, Guerreiro, fiquei sabendo aí que você elogiou minha live aí, por aí. E um cara perguntou, cadê meu sub na live? Você falou assim, tá lá no piorzinho, chama. Não, louco. Verdade isso aí, Uber? Ah, morri, velho. Ah, Gabriel, eu não acredito, mano. Nossa, acabou matando. Ah, já era. Morri. Vou morrer. Ai, minha cabeça. Ah, ixi, muito bicho. Ah, já era, morri. Já era. Pra mim não veio.
Tá, pulei. Ataca do norte e direito. Ih, ah, droga. Mesmo sabendo que tinha carrito ainda. Ops, eu acho que aconteceu alguma tragédia aqui. Ai, foi de base. Vocês falam. Proof. Aí. Puta que me pariu. Deu? Deu. Ai, meu Deus do céu. Caralho, velho. Caralho, cara. Achei. Meu Deus, velho. Ah, graças a Deus, velho. Puta que pariu. Gente, muito obrigado. Muito obrigado. Demais. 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 Nossa, tu... mano, quem que me deu o E, velho? Alguém saiu e bateu o E ainda. Caralho, ganhei 6k de XP.